Chegamos aqui no trecho da cachoeirinha, faz parte da trilha aqui, pessoal, ó, cachoeirazinha artificial, pequenininha, mas é show de bola. A galera está se preparando aqui para dar um mergulho e a gente vai experimentar também, então vamos embora. Pessoal, lembrando que essa aqui é uma área de preservação ambiental, então para você entrar aqui nessas trilhas você tem que ter autorização, tem que passar lá no posto de fiscalização, que é uma área controlada pela Emparn, e aí você obtém autorização para entrar aqui, certo? A parte do Vale Encantado, que é uma área privada de concessão, você vem pela rua da Feirinha de Frutas de Pirangi, aí o acesso lá é permitido, lembrando que quando você chega aqui na propriedade existe um controle do pessoal que toma conta aqui da propriedade, e aí você paga uma taxa para poder desfrutar aqui das coisas de lazer, da estrutura de lazer, de camping, de banheiros, de restaurante. Então eu vou deixar aqui uma foto com alguns preços que tem lá na porta e aí você pode desfrutar de tudo que eles têm para oferecer aqui. E mais informações eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o link oficial do Vale Encantado. E você entra lá, segue o pessoal aí no Instagram e conhece aqui como é que é a estrutura. Vale muito a pena, tá, pessoal? É um lugar muito bonito. Mas lembrando, venha pelo lado permitido, não venha pelas trilhas clandestinas. Caso você decida vir pelo outro lado, você tem que passar pelo posto da Emparn, lá o pessoal que controla, e aí você obtém autorização para entrar aqui, beleza? Então, vamos embora! a caminhada é longa, são mais de 2 km. E é interessante você trazer uma águazinha para hidratar, porque saco vazio não para em pé. E aí traz um lanchinho também, né? Porque apesar de lá na frente ter uma estruturazinha que deve ter algo para vender, eu não conheço, é a primeira vez aqui. Mas se tiver, a gente vai mostrar aí pra vocês. Mas pra garantir, a gente traz uma frutinha, uma coisa light. E a água, né? Que é essencial. Vamos embora! E a gente vai se despedindo aqui de vocês, lembrando que se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, compartilha esse vídeo aí no grupo do WhatsApp, com os amigos, com a galera aí que curte trilha, que curte camping, e vamos embora! Vai se despedindo aqui do Vale Encantado com essa galera massa da Elyte Fitness!